moçambicano, moçambicana, estou aqui no estúdio. Viemos visitar o nosso portador, ao mesmo tempo, o Chet Pro Record, aqui na Cavalaria, não é? Viemos visitar no estúdio dele. Atenção, estamos a entrar. Atenção, moçambicano, moçambicana. É aqui o sítio filmador que tem drone em toda a cena. Queremos aprovar o estúdio mais caro aqui. Chet Pro Record, atenção, moçambicano, moçambicana. É aqui o sítio alta qualidade. Atenção, moçambicano, moçambicana, é aqui no estúdio mais caro. Para lá. É aqui onde que tem cenas boas, que tem esse estúdio mais caro, no Chet Pro Record. Vamos chegar com a cameraman, aquela coisa ali, câmera bem espetacular, vamos lá contar. Estamos quase a lançar, está a vir um novo vídeo aí. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Salve, Liliana. Não está a vir para aí. São coisas que chegam em Luanda, Portugal e Brasil. Vai perder ter fama. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Sou Liliana. Uh-huh. Sou Liliana. Uh-huh. Se queres curtir, uh-huh, vem no Lili Wayne. Uh-huh. Se queres cenas boas, uh-huh, vem no Lili Wayne. Uh-huh. Se queres novidade, uh-huh, vem no Lili Wayne. Okay. Ok, muito obrigado. Agora é sua vez. Michael, e essa estrela Liliana já cantou. 1, 2, 3, novo talento, let's go! Mai, na minha barriga estou a sentir sabor de Michael. Na minha barriga estou a sentir sabor de Michael. Está a vir bem, ok? Yes. Mai, na minha barriga estou a sentir sabor de Michael, ok? Yes. Ok? Yes. 1, 2, 3, novo talento. Mai. Na minha barriga estou a sentir sabor de Michael. Pronto. Na minha barriga estou a sentir sabor de Michael. Fecha. Taruani o que é loani a? Taruani o que é loani a? Quando vem na minha casa tem que me ligar a? Quando vem na minha casa tem que me ligar a? Taruani o que é loani a? Taruani o que é loani a? Quando vem na minha casa tem que me ligar. Quando vem na minha casa tem que me ligar a? É a nova música da Canada, é a nova música da Canada. É a nova música da Canada, vai entrar no mercado. Taruani o que é loani a? Taruani o que é loani a? Quando vem na minha casa tem que me ligar a? Quando vem na minha casa tem que me ligar a? Taruani o que é loani a? Taruani o que é loani a? Quando vem na minha casa tem que me ligar a? Quando vem na minha casa tem que me ligar. É para aqueles amigos que vêm em casa de dono sem ligar quando tem contato de dono. Então a música, a resposta é assim: Taruani o que é loani a? Taruani o que é loani a? Quando vem na minha casa tem que me ligar a? Quando vem na minha casa tem que me ligar a? Quando vem na minha casa tem que me ligar a? Quando vem na minha casa tem que me ligar a? Quando vem na minha casa tem que me ligar a? Quando vem na minha casa tem que me ligar a? Quando vem na minha casa tem que me ligar a? Quando vem na minha casa tem que me ligar a? Essa música aqui vai para amigos que tem o contato, vem na minha casa sem me ligar. Então a resposta vem assim: quando vem na minha casa tem que me ligar a? Quando vem na minha casa tem que me ligar a? Atenção, essa música aqui vai para aqueles amigos que tem o contato, vem na minha casa sem me ligar. Então a resposta, aviso dele, é assim: quando vem na minha casa tem que me ligar. Quando vem na minha casa tem que me ligar. Essa música aqui vai para aqueles amigos fofoqueiros que tem meu contato e não quer me ligar quando vem na minha casa. Então a resposta é: quando vem na minha casa tem que me ligar. Quando vem na minha casa tem que me ligar. Quando vem na minha casa tem que me ligar. Quando vem na minha casa tem que me ligar. Essa música aqui vai para amigos que vêm na minha casa sem me ligar. Ai, Kawane, o aninho vir fazer o quê? Então a resposta a partir de hoje, aquele que tem meu contato não vai vir na minha casa sem me ligar. Quando vem na minha casa tem que me ligar. Quando vem na minha casa tem que me ligar. Ouviu você? Ouviu? Quando vem na minha casa tem que me ligar. Quando vem na minha casa tem que me ligar. Meu nome é Lili Wayne, jovem que está a fundar novos talentos. Eu convido a todos
tomar Frozen. Facilita a minha vida, facilita a sua vida. Você, para ser fã de Lil Wayne, tem que consumir Frozen. A mim, já tenho em galão aqui, sabor de morango. Vou abrir, vou sentir o sabor que sai aqui. Atenção, moçambicano, moçambicana. Ei, hoje a minha vida já mudou. Você que não toma, já perdeu em acordar. Você é um jovem de ouro, tem que tomar Frozen. Facilita a minha vida, facilita a sua vida. Você, para ser fã de Lil Wayne, consome Frozen, me manda vídeo. O Lil Wayne vai lá provar. Mas é doce, com língua materna ativa. Fecha a televisão. Moçambicana, Drovuma Mabuto, eu vim esse meio para atualizar para todo mundo. Toma Frozen, facilita a sua vida e facilita a minha vida. Se não toma Frozen, já perdeu em cordar. A mim, Lil Wayne, a partir de já, tenho aqui em galão, sabor de morango. Convido a todos, moçambicano, moçambicana, todo mundo que são fã de Lil Wayne, seguidor, toma Frozen, facilita a sua vida, facilita a minha vida. Vou abrir, vou aprovar sabor de ouro. Fecha a televisão.